Olá, bom dia você que está aqui cedinho, né? Aqui no nosso programa Paz e Bem, esse é o meu quinto programa. Eu sou Mônica Mendes, carioca de nascença, baiana de coração, sou membro do coletivo Espíritas à Esquerda, sou uma mulher negra de pele clara, parda, olhos pretos, cabelos pretos. Hoje eles estão trançados, vocês já perceberam que eu sou meio camaleoa. Né? Eu sou mãe, sou filha, sou amiga, sou irmã, sou esposa, sou administradora de formação, trabalho na área de TI para sistema de turismo, sou espírita desde 99 e em 2001 fundamos um centro espírita, né? Casa de Oração Semente de Luz, em Salvador, Bahia, que fica no Saboeiro. E em março de 2016 criamos o coletivo Espíritas à Esquerda e eu faço parte de diversos coletivos de mulheres e antirracistas. Eu acho que a gente tem que estar na luta. Não basta só a gente ficar, blá, blá, blá. Tem que participar mesmo, gente. Tem que se engajar nos grupos, nos coletivos, colaborar, participar. Isso faz muito bem, é importante para fortalecer as nossas lutas, para engrandecer o nosso movimento espírita. Então, a gente tem que sim se engajar, ver onde a gente se adapta, o que que a gente se adequa, e vai, vamos ajudando, cada um ajuda como pode, e é isso, e por aí que a gente vai mesmo. E quero começar, como sempre, eu começo agradecendo ao Paz e Bem, à minha querida Carla Pavão, ao Felipe Albani, que faz a edição para a gente. Nos Espíritas à Esquerda, eu quero agradecer, porque eu não faço esse trabalho sozinha, esse trabalho eu faço com as queridas coordenadoras, junto comigo do Coletivo Espírita do Grupo Mulher, Mariela, Marta e Rosângela, e o Sérgio, que faz também a parte da edição aqui do nosso lado. Então, agradecer a todas essas pessoas que fazem isso acontecer e principalmente ao Paz e Bem, a Carla Pavão, pela confiança que foi delegada a mim, Mônica, mulher negra do coletivo, para poder fazer essa contribuição, né? Vamos contribuir, crescer juntas. Bom, a gente ainda está com um problema lá do Rio Grande do Sul, então eu tenho pedido, esse é nosso quinto programa, eu vou continuar pedindo solidariedade, pedidos de doações ao MST, para o MST, para o MTST, e minha homenagem, minha gratidão aos trabalhadores voluntários, né, que estão atuando ainda, e pedir a Deus, aos espíritos, a todos os amigos, a todas as pessoas que possa melhorar a situação das pessoas que estão lá no Rio Grande do Sul. Além desse programa aqui com vocês, as terceiras, quartas-feiras, né, do mês, eu também faço o evangelho aos sábados, todos os sábados eu faço um evangelho de 9 às 10, né, no YouTube, no canal dos Espíritas à Esquerda, e resgatando a proposta, que é uma proposta mensal, nós mulheres do coletivo escolhemos nesse mês de julho, que é um mês especial para a luta antirracista no Brasil, nas Américas e no mundo, e por isso a gente pega esse tema para a nossa conversa de hoje, o racismo e a luta antirracista dentro do movimento espírita. Então, hoje, o nosso bate-papo vai ser sobre isso. Primeiro, eu quero trazer algumas datas que eu sempre trago, que a gente pontua a importância. Por que, Mônica, vocês escolheram essa data do mês de julho? Bom, de cara, logo no dia 3 de julho, é o Dia Nacional de Combate à Discriminação Racial. De cara, logo, já não tem como não discutir essa data. A data se refere à aprovação da primeira lei brasileira contra o racismo, que é a Lei Afonso Arinos, de 3 de julho de 1951, que passou a prever até 5 anos de reclusão para quem cometer crime de racismo. No país que conviveu com o trabalho escravo negro durante 3 séculos, vem registrando o aumento de negros nas universidades, mas onde também pesquisas mostram que a maioria dos assassinatos, de assassinatos, é de pretos e pardos. Então, há muito ainda que se lutar nesse país para a gente, né? No dia 18 é o Dia Internacional Nelson Mandela, dia de Mandela que falam, né? É uma comemoração internacional instituída pela Assembleia Geral da ONU, né? Que foi em novembro de 2009. A ser comemorado em todos os anos, dia 18 de julho, porque é a data do nascimento do nosso querido Mandela, né? Um líder sul-africano, Nelson Mandela. Com essa data, os países membros reconhecem sua contribuição pela democracia internacional e a promoção da cultura da paz através do mundo. Nós podemos, vou citar agora uma fala do Mandela, nós podemos mudar o mundo e torná-lo um lugar melhor. Está em nossas mãos fazer a diferença, disse Nelson Mandela, e a gente escreve embaixo. Então, vamos seguir.
Vou falar também, não posso deixar de falar, do dia 22 de julho. 22 de julho é o quê, Mônica? Pelo amor de Deus, é o Dia Internacional do Trabalho Doméstico, gente. Essa data foi fixada há 95 anos nos Estados Unidos, fazendo referência à luta por condições de trabalho mais justas para trabalhadores e trabalhadoras domésticos. Atualmente, aqui no Brasil, a data é simbólica e serve para lembrar o valor do serviço doméstico, mas não é feriado. O emprego doméstico é a fonte de renda de mais de 6,4 bilhões de brasileiros e brasileiras, na sua maioria, mulheres. Então, nós, enquanto grupo que estamos aqui no, nos propondo a fazer um trabalho para mulheres, principalmente espíritas, então vamos nós reverenciar e parabenizar e desejar que todas essas mulheres tenham condições mais dignas de trabalho e salários mais justos. No dia 25 de julho, é o Dia da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha. É comemorado no dia 25 de julho. Essa data remonta ao ano de 1992, quando, em Santo Domingo, República Dominicana, realizou o primeiro encontro de mulheres negras latino-americanas e caribenhas. O encontro, além de propor a união entre essas mulheres, também visava denunciar o racismo e o machismo enfrentado por mulheres negras, não só nas Américas, mas também ao redor do globo. Essa importante reunião conseguiu que a ONU, ainda em 1992, reconhecesse o dia 25 de julho como Dia Internacional da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha. Bom, agora, tratando especificamente sobre o racismo presente no movimento espírita brasileiro, que é o nosso tema de hoje, inicio analisando sua trajetória para que possamos compreender o porquê desse fenômeno que envergonha muitos espíritas e que deve ser combatido com toda a veemência necessária. Vemos que o espiritismo chegou por aqui nas décadas do final do século XIX, trazido principalmente pelas elites do eixo Rio-São Paulo e do Nordeste do país, que se desviaram da proposta, das propostas racionais apresentadas por Kardec e pelos espíritos que o auxiliaram, adotando um viés por demais religioso, e quando, em parte, a religiosidade presente no conservador positivismo kantiano. Faltando nesse aspecto místico e alegando uma incoerente pureza doutrinária, o movimento espírita no século XX reforçou essa característica conservadora, afastando-se da vida cotidiana do povo brasileiro, tornando-se o que é hoje, uma religião da elite intelectual, econômica, capitalista, branca e patriarcal. É o que nós temos, infelizmente, hoje, e é o que a gente precisa mudar. E isso também causou um distanciamento do espiritismo das práticas mediúnicas populares, principalmente aquelas adotadas pela população negra, como as de Umbanda e do Candomblé, que foram, inclusive, por muitos anos, práticas religiosas perseguidas, né, pelo Estado e pelo seu aparato policial. A repressão sistemática às práticas culturais e religiosas da negritude brasileira, retrato do projeto político de eugenia na primeira metade do século XX, fez com que a elite espírita branca se distanciasse de qualquer associação às práticas mediúnicas do povo brasileiro. Um exemplo que marca essa busca teórica de distanciamento das práticas populares presentes no Brasil da primeira metade do século XX, é o livro Africanismo e Espiritismo, de Deolindo Amorim, cujos capítulos foram publicados em artigos na Revista de Estudos Psíquicos de Lisboa nos meses de março, agosto e outubro de 46, 1946, do qual agora eu vou ler um trecho só para exemplificar o que eu falei, para vocês entenderem o que é que eu estou querendo explicar para vocês. Então, vamos lá. Vou abrir aspas. Conquanto as religiões fetichistas transplantadas para o Brasil com o tráfico africano se utilizem de médiuns, há médiuns em toda parte e não apenas no meio espírita, e façam evocações de espíritos em seus terreiros e cerimônias, com o desejo de praticar o bem ou prestar caridade, segundo expressão popular no Brasil, não se encontram entre aqueles religiões e o espiritismo traços comuns. Não se encontram. De comum apenas a manifestação, o transe mediúnico, a evocação, sob forma absolutamente diferente da prática espírita. Ora, não sendo a manifestação de espíritos um ato privativo do espiritismo, porque os espíritos se manifestam em qualquer lugar,
desde que disponham de médios. Está claro que, em boa lógica, não deve ter a designação específica de prática espírita. Qualquer experiência mediúnica feita a esmo, empiricamente, sem relação com o espiritismo, cujos ensinos formam uma doutrina filosófica de consequências religiosas, como bem disse o seu codificador Allan Kardec. O mediunismo faz parte do espiritismo, mas é preciso frisar que mediunismo não é espiritismo. Que há mediunismo nos cultos africanos não se discute, mas este motivo ainda não basta. Daí poder se apresentar a tese de que, embora tenham por base a imortalidade da alma e exercitem o mediunismo, as práticas do africanismo, apesar de espiritualistas, não constituem modalidade do espiritismo. Que presunção. Aí a gente ainda tem outro trecho que eu vou ler a seguir. Vou ler um outro trecho que está a seguir, só para a gente situar as coisas como funcionam, né? Vamos lá. Vamos lá que eu vou ler para vocês agora um outro trecho. Nosso objetivo, que é bem claro, é apenas fazer distinção entre espiritismo e africanismo, sem outro intuito que não o de esclarecer e separar, à luz dos próprios elementos de estudo, dois campos de pesquisas bem distintos. O africanismo, com todas as suas seitas e cultos, deve ser estudado à parte, assim como o espiritismo, porque não há entre um e outro afinidade de cultura nem relação histórica. As práticas afrocatólicas, como vimos no capítulo anterior, datam de uma época muitíssimo remota e são de origem heterogênea, ao passo que a escola de Allan Kardec é de origem europeia e obedece à inteligente unidade de princípios. Não há, portanto, semelhança com as práticas do culto africano, em cuja mesclagem entraram elementos diferentes, notando-se especialmente o muçulmano. Formou-se assim uma expressão religiosa muito complexa. Desde 1850, quando se extinguiu o tráfico africano e a escravidão ainda continuou no Brasil, até 1883. Naturalmente, com a extinção da escravatura, o elemento africano começou a aderir com relativa facilidade os hábitos da terra, as novas inclinações culturais, por força da convivência com a civilização branca. Incorporando-se à sociedade como elemento livre, o africano, apesar desta circunstância, não abriu mão de suas heranças religiosas, ligadas através de séculos e séculos ao acervo de sua psique. Embora diluídas, mescladas com o catolicismo, não perderam as práticas religiosas de origem africana, as suas linhas gerais, conquanto se encontrem desde muito tempo sensivelmente prejudicadas na originalidade em virtude das influências que neles se fizeram sentir. Estas considerações de ordem geral e guia de introdução pretendem simplesmente recapitular os argumentos anteriores. Remota a gente à questão do quando os portugueses chegaram e invadiram o Brasil, que quiseram empurrar a goela abaixo para os povos originários, a religião deles, né? Tinha que catequizar. Então, é terrível a gente ter que se debater com esse tipo, né? É muito triste, é muito triste a gente ter que se debater com isso, que é perpetuado até hoje dentro do movimento espírita, e isso deixa a gente muito triste, né? Esse livro do Deolindo Amorim, cujo eu acabei de ler esses trechos, é, portanto, um triste marco teórico do racismo religioso que até hoje envergonha e se faz presente no movimento espírita. Essa alegação feita pelo autor, que diferencia a mediunidade das práticas religiosas populares da do espiritismo da elite branca, classificando a mediunidade das religiões de matriz africana e de umbanda como animismo,
retirando sua autenticidade, deixa explícito o preconceito com as manifestações culturais de negras e negros no Brasil tão presente até hoje. Como se viu recentemente um renomado médium fazendo afirmações preconceituosas contra manifestações de espíritos de origem popular, como pretos velhos, caboclos e outros. Essas interpretações preconceituosas se mantiveram hegemônicas por muito tempo no movimento espírita, com pouquíssimos contrapontos. Até que, em 2006, uma denúncia que indicava passagens consideradas racistas e preconceituosas em algumas obras de Allan Kardec foi feita ao Ministério Público Federal da Bahia. Essa denúncia deu origem a um processo administrativo envolvendo as editoras espíritas que, à época, publicavam os livros de Kardec e que resultou, em 2007, no termo de compromisso de ajustamento de conduta, o famoso TAC, que talvez você já tenha ouvido falar, do MPF Bahia. Assinado entre essas editoras e o próprio Ministério, que propôs a inclusão de uma nota explicativa ao final de todos os livros de Allan Kardec. Essa nota escrita pelas editoras, apesar de ter sido aceita pelo Ministério Público, não só não reconhece o problema e nem repara o dano moral e psíquico, como agrava ainda mais com passagens de caráter explicitamente racista. É surpreendente que o Ministério Público da Bahia tenha aceitado essa nota, que se pode traduzir como desrespeito e vergonha. Para explicitar o racismo da nota do TAC, eu vou ler um trecho. Em diversos pontos de sua obra, o codificador se refere aos espíritos encarnados em tribos incultas e selvagens, então existente em algumas regiões do planeta, e que, em contato com outros polos de civilização, vinham sofrendo inúmeras transformações, muitas com evidente benefício para os seus membros, decorrente do progresso geral ao qual estão sujeitas todas as etnias, independente da coloração da sua pele. Na época de Allan Kardec, as ideias frenológicas de Gall e as da fisiognomia de Lavater eram aceitas por eminentes homens de ciência, assim como provocou enorme agitação nos meios de comunicação e junto à intelectualidade e à população em geral. A publicação em 1859, 2 anos depois do lançamento de O Livro dos Espíritos, do livro sobre a evolução das espécies de Charles Darwin, com as naturais incorreções e incompreensões que toda ciência nova apresenta. Ademais, a crença de que os traços da fisionomia revelam o caráter da pessoa é muito antiga, pretendendo-se haver aparentes relações entre o físico e o aspecto moral. É por isso que até hoje quem mais morre são os homens, acho que os meninos negros, né? Quem mais é abordado são as pessoas negras. Vai ver que é por isso. Então, isso é uma aberração, né? A nota das editoras inserida ao final das obras de Kardec, como visto nesse pequeno trecho lido por mim agora para vocês, é um insulto às negras e negros, como eu e todas as etnias que se diferenciam da etnia branca europeia. E mais, além de reforçar o já ultrapassado conceito de tribos incultas e selvagens, reafirma a absurda possibilidade de se identificar o caráter das pessoas pela sua aparência física. Como eu já disse, é assustador que essa nota racista tenha sido aceita pelo MPF da Bahia para combater justamente o racismo. Eu vou trazer então aqui para quem é que você está fazendo isso? Eu vou trazer aqui para vocês a filósofa estadunidense Angela Davis, que parece ter sido esquecida pelo MPF Bahia, já que nada se poderia mesmo esperar de editoras espíritas comandadas por homens brancos racistas. Angela disse: numa sociedade racista, não basta não ser racista, é preciso ser antirracista. Olha, numa sociedade racista, não basta não ser racista, é preciso ser antirracista. Mônica, você está chamando os homens todos de racista? Somos, e precisamos nos desconstruir. Precisamos aprimorar, precisamos aprender, precisamos mudar. São anos e anos e anos de racismo. Então não tem como de um dia para o outro, hoje eu não vou ser mais racista.
Não, tem que se esforçar, gente. Tem que ser todo dia, todo dia, todo dia, toda hora. Diante desses fatos, como se posiciona e atua o Espíritas à Esquerda, Mônica, do qual eu faço parte? O que é que vocês fazem? Qual é a proposta de vocês? Durante a ruptura política no Brasil, reproduzida também dentro das casas espíritas, que ocorreu em 2000 e, nesse contexto do golpe misógino contra Dilma, né, em 2016, surgiu o Espíritas à Esquerda, que desde então tem se dedicado a resgatar as raízes progressistas de esquerda, tá? Não é progressista, porque o termo progressista virou moda, do movimento espírita. Por isso, instrumentalizados pelo avanço das ciências e das normas sociais, que tipificam como crime o racismo e a injúria racial, iniciamos um projeto de ação antirracista que resultou na elaboração de uma publicação da coleção antirracista de Kardec a partir de 2022. E qual a importância da coleção antirracista de Kardec dentro do movimento espírita, Mônica? Para iniciar essa discussão, eu trago aqui uma importante reflexão que eu gosto muito dela, que é da psiquiatra e psicanalista Neuza Santos. Neuza Santos Souza, que está no livro dela Tornar-se Negro, lançado em 1983, que propõe ser a baixa autoestima e o complexo de inferioridade diagnosticado em negros e negras na nossa sociedade, simplesmente o resultado do sofrimento psíquico produzido pelo racismo. E mais, que esse sofrimento psíquico é tratado e deslegitimado por muitos especialistas brancos, reeditando assim a violência vivida pela negritude em seu cotidiano, promovendo crises de ansiedade, angústia, culpa, sentimentos de vergonha e a experiência de estar desamparada. Então, a partir disso, podemos expandir essa reflexão e tentar imaginar quantos negros e negras foram deslegitimados em suas dores por médiuns e atendentes, na maioria brancos, nas casas espíritas pelas quais que, sem se reconhecerem racistas, porque as pessoas não se reconhecem, minimizam problemas dos quais não tem entendimento, vivência e competência para enfrentá-los. Daí entendemos a urgência e a importância da coleção antirracista de Kardec, que se propõe, como está no prefácio do Livro dos Espíritos, edição antirracista, a. Vou ler para vocês esse, o trecho do nosso prefácio. É preciso ressaltar que o objetivo primacial do projeto da coleção antirracista de Kardec é a reparação do sofrimento que negras e negros vivem diariamente nas instituições espíritas, quando, em seus grupos de estudos, palestras e eventos, deparam-se com as passagens racistas da literatura espírita que os diminui, humilha e violenta. E, como consequência dessa forma historicamente racista de entender as diferenças étnicas e culturais, negras e negros costumam, na maioria das instituições espíritas, participar apenas como subalternos, coadjuvantes, apoio às atividades operacionais e, principalmente, como beneficiários de obras assistencialistas, sendo raro vê-los ocupando cargos de direção nessas instituições. E esse projeto, portanto, é também, além de uma proposta de reparação, uma forma de estimular e instrumentalizar todas as pessoas para o debate antirracista dentro do movimento espírita, considerando as consequências do racismo institucionalmente presente nele presente. O debate ele é necessário e nós temos que provocar o debate e nós temos que chamar a atenção das pessoas. As pessoas precisam acordar e mudar a situação do nosso movimento espírita. Preocupados com essa situação e com o um olhar focado nesse objetivo, é que nós, dos Espíritas da Esquerda, já lançamos três obras dentro da coleção antirracista de Kardec: O Evangelho segundo o Espiritismo, edição antirracista, O Livro dos Espíritos, edição antirracista, e agora, mais recente, no último dia 13, O que é o Espiritismo, edição antirracista. Em O que é o Espiritismo, edição antirracista, nós apresentamos comentários que destacam os avanços da ciência do século XX e XXI em contraposição aos superados conceitos utilizados por Kardec no século XIX. Os referidos comentários estão apenas nos dois trechos indicados no TAC e encontram-se em quadros destacados no corpo do texto, logo após os trechos originais. Dessa forma, quem os lê pode refletir sobre os textos com uma nova visão antirracista. Portanto,
Reforço que o que estamos sempre falando, não houve na obras anteriores e não há agora nenhuma adulteração dos textos de Kardec nas nossas edições. Mas a proposta, né, propostas de discussões, de discussão dessas obras para o avanço do pensamento espírita e principalmente uma ação de reparação para promover a dignidade de negras e negros espíritas. Então, a proposta é provocar a discussão, é atrair que as pessoas negras se sintam acolhidas, respeitadas e que não se sintam selvagens, aborígenas, menores, menos capacitados, não, que ocupem lugares de protagonismo, né? Para o lançamento dessa edição antirracista, de O que é o Espiritismo, escolhemos o terceiro Encontro Nacional da Esquerda Espírita, que foi realizado agora, dia 13 de julho, em Brasília, no Sindicato dos Bancários, e cujo tema central foi O Reino, um outro mundo é possível, o que cabe a nós espíritas, né? O que cabe a nós espíritas enquanto na proposta do Reino de Jesus, no qual o Espíritas à Esquerda trouxe temas relevantes para o debate espírita, como a luta antirracista e a condição da mulher na sociedade. Nós mulheres precisamos lutar pelas nossas condições na sociedade, nós precisamos nos unir. Os vídeos com as falas do evento estão disponíveis no canal do Espíritas à Esquerda no YouTube. Pode assistir. Curta, compartilhe, coloque comentários, diga o que gostou, o que não gostou. A gente faz os trabalhos da gente é para ser feito dessa forma, coletivamente. É importante lembrar que, preocupados em tornar o espiritismo popular e livrando de sua face elitizada e preconceituosa, em mais uma ação antirracista, procuramos sempre fazer tudo sem custo para as pessoas. Por isso, todos os livros da coleção antirracista de Kardec são gratuitos e podem ser baixados da nossa página Espíritas à Esquerda na internet, que vai passar para vocês aí, para que vocês saibam qual é a página e acessa, pode baixar. A gente tem essa preocupação de popularizar o espiritismo. E popularizar o espiritismo, a gente tenta fazer, o nosso evento agora não foi cobrado, a gente tenta fazer tudo de forma gratuita para que as pessoas possam participar. Que as pessoas possam ter acesso aos livros, que as pessoas possam ter acesso aos seminários, aos nossos eventos, para que não o fator financeiro não seja um fator excludente, né? Que as pessoas possam ter informação de graça, né? É passar informação de graça. No que a gente pode, a gente faz isso e a gente acha que isso também é uma ação antirracista, principalmente porque a população não tem dinheiro para ficar comprando livro, não tem dinheiro para ficar pagando seminário. Então, para concluir essa minha participação de hoje, eu queria ressaltar a importância de trazer negros e negras espíritas para o lugar de protagonismo no movimento espírita. E essa seria certamente mais uma ação antirracista urgente e necessária para tornar o movimento espírita diverso e saudável. Parafraseando a doutora Bárbara Carini em seu livro Como Ser um Educador Antirracista, é preciso enegrecer o movimento espírita. É preciso dar voz, dar protagonismo às pessoas negras. O Paz e Bem está fazendo isso, não só comigo, eu vejo que tem outras pessoas. Então, precisa dar voz, precisa dar protagonismo, precisa dar oportunidade. E vou falar uma coisa por mim: não é só chegar e chamar e colocar para falar, ah, vai falar sobre racismo, chamou a pessoa preta, ah, vai falar. Não, é fazer um movimento, fazer com que essa pessoa fale sobre tudo. Já falei aqui sobre várias coisas e vou continuar falando sobre outras mais. Mas como o mês de julho foi um mês que remonta a quatro datas que falam sobre isso, e agora a gente fez, no dia 13, o lançamento da nossa edição, o que é o Espiritismo, edição antirracista, então eu estou reforçando agora no mês de julho. E agora eu agradeço a vocês que estão aqui, peço que curta, que compartilhe, que comente, agradeço a sua audiência e paz e bem. Para todos, mês que vem nos vemos novamente. Gratidão.